Fala, turma. Tô esperando o Juninho entrar aqui pra gente trocar ideia sobre tudo que tá acontecendo. O Juninho já está no Brasil. Boa noite para todo mundo. Eu vi o Rafinha aí agorinha, filho do Juninho. Fala, Rafinha. Deixa ele entrar aqui, eu já, ó. Tá animado. Fala, turma. Boa noite para todo mundo. Vamos falar sobre o Rio Grande do Sul. Juninho recusou o convite para entrar na live. Aceitou. Fecha aí a porta, hein, por favor, meu filho. Vamos falar sobre o show de Fortaleza também. Vou até anotar aqui na minha pauta aqui. Olha ele aí. E aí? Olha ele aí. Fala, povo. Vocês estão bem? E aí, Rafinha? O filhote tá aí. Rafinha marcou presença logo cedo. E aí, Jeff? E aí, galera? Tudo bem com vocês? Eu tô com essa cara de cansado, mas fica tranquilo que não é só a cara, não. Tá tudo cansado aqui. Conta aí, você chegou hoje de manhã, né? Hoje eu saí de lá 8h45, cheguei 6h45, aí enroscou uma mala no, na, onde saem as malas, eu esqueci o nome, na esteira. Aí teve que o técnico, então atrasou tudo, mas então aí, o que importa, a gente tá firme e forte, felizes, né? Sexta-feira agora, sábado tem evento, e mais do que o evento, né, Jeff? Acho que a gente tem muitas novidades, tem. A gente precisa falar Rio Grande do Sul, a gente precisa falar dos nossos irmãos que estão lá. E eu sei que a gente vai ter uma oportunidade, já temos essa oportunidade de estender a mão, de fazer alguma coisa, como igreja, como corpo de Cristo. Então, estamos aí firmes e fortes para tudo aquilo que a gente está, o que a gente tem pela frente. E ainda não só o que a gente tem nesse final de semana, né, Gil? A gente tem muita novidade. Tem muita novidade. Cara, vamos lá, a gente tem uma pauta aqui para falar com a turma aí. A primeira coisa, Juninho, lançamos hoje o álbum Humanos Tour, está em todas as plataformas e pelo feedback a galera está gostando bastante. E você, 20 anos depois, qual é o sentimento aí? Papai tá aqui. Olha, ó, antes de mais nada, quem já escutou lá no, no, nas plataformas aí, Spotify e tal, quem já escutou aí o Humanos Tour? Manda uma mãozinha aí pra gente aí. E o que que vocês estão achando? Olha, galera. E aí, Pietro? E aí, Mas é meu ganso mano? esse aqui é ganso, viu, velho? Eu nunca vi Ó, isso. Pietro. Ó, quem errou total, hein? Mas é o seguinte, Humanos Tour está em todas as plataformas, a gente está super feliz, afinal de contas, 20 anos depois. E muita gente até está perguntando, mas é só do Humanos? Não, gente, tem o Tempo também. É o Humanos e o Sim. Tempo. Então tem os dois álbuns compilados nessa tour que nós fizemos, né? Que depois virou um filme que é Humanos Tour de Volta à Estrada. E tá topzera demais. O Matheus também está fazendo parte, o PG fez parte com a gente. Luffy, Voltão, cara, tá incrível. Foi um momento muito especial. Então, se você não ouviu, corre lá que tá massa demais. Não, a repercussão tá muito boa, né? Galera assim, animadaça. E aí, Juninho, a gente tem uma programação, né? Hoje a gente liberou os áudios, né, nas plataformas de streaming. E amanhã a gente libera todos os vídeos no YouTube. Amanhã, meio-dia, a galera pode conferir o vídeo completo no YouTube. Assim, completo não, né? Música por música. E depois de amanhã, às 20 horas, sessão pipoca, o filme vai ficar liberado das 8 da noite até meia-noite. Dá para quem pode assistir às 8 horas, às 10 horas, vai ficar disponível lá para a galera assistir, porque depois ele vai voltar lá para o G3 Play, que é a nossa plataforma, que a galera que adquiriu o filme vai ficar lá. E quem quiser depois adquirir o filme pode adquirir lá também, mas vai ficar liberado para todo mundo quinta-feira à noite assistir esse showzão lá. E tá muito bacana, né? Tá lindo, gente. Não é porque é o nosso, não, mas tá lindo demais, tá emocionante. E o filme tem todas as músicas, até muita gente fala assim, mas ele é comprido o filme? É comprido, gente, é comprido. É São comprido, 2 horas e 5. mas tem todo o show e tem todo os bastidores, aquilo que aconteceu. É uma coisa muito verdadeira, muito sincera do nosso coração.
Então eu espero que seja uma bênção para vocês, porque para nós foi um momento de cura, um momento de restauração e um momento que foi registrado ali. O Amaral, Deus deu a graça para ele também registrar todo aquele momento. Então, galera, não percam que tá bonito demais. Bom demais a conta. Gente, a gente não está de fora, né, do que está acontecendo no Brasil, do que está acontecendo no Rio Grande do Sul. Nós fizemos um contato de início com a ADRA. A ADRA é uma das instituições mais sérias que eu conheço. Eu que já trabalho com evento há muitos anos, né, com oficina e com tantas outras coisas, mas principalmente com oficina. Durante muito tempo, a gente direcionou as nossas doações para a ADRA, para que ela fizesse. A gente ter. Nessa hora, cara, Juninho, porque você está chegando, você não está vendo aqui, eu vou te mostrar depois. A quantidade de gente dando golpe, pedindo Pix para mandar lá para o Rio Grande do Sul, e é tudo gente. Nessa hora, cara, nessa hora, a gente fazendo Infelizmente, esse tipo de atrocidade, esse crime hediondo, entendeu? sim. Então, nós postamos nas nossas redes essa semana um vídeo pedindo doações para a ADRA, mas nos shows. Desse final de semana, do Arujá e de São Paulo, Os dois, tanto São Paulo como Arujá, né? e com certeza isso não vai acabar em um mês. Os eventos do Não. mês que vem também, Goiânia e Belo Horizonte, todas essas esses alimentos que serão arrecadados, eles serão destinados para as vítimas das enchentes lá no Rio Grande do Sul. Especificamente nesse final de semana, o pastor Leandro, o nosso querido Lê, lá da Way House Church, já está enviando 3 carretas essa semana de água e alimentos para lá. E ele me garantiu, Jeff, esses alimentos que o Oficina arrecadar aqui no show, aqui na nossa igreja, na sexta-feira e no sábado, no Carioca, você pode me passar que na segunda, terça-feira nós estamos mandando outra carreta. Então vai ser muito, muito útil para o pessoal lá, que eles estão precisando de tudo, né? Isso. Inclusive, eu queria até abrir um parênteses. Gente, se você puder, seja generoso. Não leve apenas 1 quilo de alimento, uma garrafinha de água. Água, principalmente água, está sendo uma coisa muito, muito importante. O ser humano, ele até aguenta ficar um tempo sem comer, mas sem beber água é muito complicado. E lá você está com dificuldade, muitas dificuldades com água potável. Então, se você puder abençoar, leve garrafinha, seja generoso. Seja generoso porque é um momento agora, literalmente, um momento de escassez de recursos. Então, qualquer recurso, ele é valioso. Exatamente. Então, gente, você pode levar roupa, você pode levar alimento, você pode levar água. Então, não deixa de contribuir, porque nós vamos ter uma pessoa da nossa mais alta confiança que vai fazer com que as suas doações cheguem até as pessoas mais necessitadas. E o Rio Grande do Sul está no estado de calamidade lá. E o G3 não vai ficar alheio disso. A gente Não, nunca ficou alheio aos nunca. males desse mundo, né? Ano passado, graças a Deus, nós entregamos 10 casas para as pessoas carentes lá em Moçambique, e não vamos fechar os olhos aqui também para as necessidades aqui do nosso Brasil, né? Então, pode falar, Esmin. Não, eu ia só. Acho que é reforçar aquilo que você já disse, né? Meus amigos, a Bíblia diz assim: em todo tempo amo o amigo e na angústia nasce o irmão. Eu acho que nós falamos muito de sermos irmãos em Cristo. E tem muita gente ali que agora realmente precisa de um irmão, precisa de pessoas que estendam suas mãos, que abram muitas vezes os seus cofres, recursos financeiros, as suas orações. Tem muita gente que fala assim: ah, mas a minha oração não, muito pode a oração do justo em sua eficácia. O povo de Deus orando, tudo acontece. Então, a gente precisa lembrar que nós temos tudo o que precisamos para poder abençoar o próximo. Deus nos dá recurso, por isso que nós podemos abençoar outras pessoas, mesmo pouquinho. Ah, eu tenho pouquinho, é igual a oferta da viúva. Essa aí é a mais valiosa para Deus. Então, dê o que você puder, abençoe. Não é para o G3, não é para a oficina, não é para a igreja. Nós estamos juntos nisso para abençoar, para cuidar de pessoas que precisam ser literalmente acolhidas nesse momento. Então, o que você puder fazer, faça, saiba que Deus está vendo isso. E aquilo que a gente está se propondo a fazer, faça você também. Vá atrás dos seus amigos, vamos nos mover, vamos fazer com que a movimentação ela ocorra não apenas em um ponto ou outro isolado, mas em um todo. Porque dentro da coletividade existe a singularidade. Então, que a tua singularidade ela se torne coletividade onde você está.
na onde você mora, no teu bairro, na tua família. Vamos movimentar, vamos fazer com que a coisa aconteça. E tem vários pontos, como o Jeff falou, tem muita gente fazendo coisas erradas, dando golpe, mas também tem muita gente séria, muita gente fazendo doações reais, trabalhos reais. Então se certifique, não faça doações assim sem consultar direitinho quem é a pessoa que está por trás. Por exemplo, nós estamos destinando todos os recursos que nós vamos recolher, tanto na sexta como no sábado, para a igreja Way House, que é a igreja. Eu hoje não moro mais no Brasil, mas quando eu estou no Brasil é a minha igreja, né? Continua sendo a minha igreja. Então são pessoas que nós confiamos, nós entendemos e sabemos da seriedade. Então o que você puder fazer, galera, faça, faça mesmo, faça de coração. Exatamente. Então, nós vamos usar aí todo o alcance que a Oficina G3 tem, né? Toda a rede de contato que nós temos, que movimenta muita gente, né? Porque, assim, é muito difícil você sair estruturando uma coisa que possa chegar com rapidez lá onde precisa chegar, né? Então, a gente tem possibilidade de fazer inúmeras ações, rifa de instrumento, enfim, a gente pode fazer uma porção de coisas. Mas o problema agora é para quem entregar isso com confiabilidade, né? Então, o pastor, eu não gosto de chamar ele de Lê, né? Porque ele é pastor, ele chama pastor de apelido, assim, não tem sentido. Mas o nosso grande pastor Leandro, lá da Way House, colocou isso à disposição da gente. Então, você que está assistindo essa live, está em São Paulo ou está perto do Arujá, cara, leve esses alimentos para você doar lá no show também, entendeu? Alimentos, roupas em bom estado de conservação, Sim. galões de água, entendeu, gente? Leva, ó. Pega, se você vai levar um saco de arroz, escreve um bilhetinho falando assim, ó, meu nome é fulano, tô aqui orando por você, entendeu? Amém. Vamos É isso deixar essa aí, gente. mensagem para essas pessoas, que não é só a comida e a bebida e o vestuário, não, a cabeça das pessoas devem estar, né, arrebentadas. Então, vamos fazer isso porque é o que o Evangelho fala, né? Cuidou do órfão, da viúva, né? Tem muita gente perdendo filho, perdendo pai, perdendo mãe. Então, esse é o verdadeiro Evangelho, né? Bom, eu quero fazer. O Juninho nem tá sabendo disso, eu vou informar isso ao vivo, cara. Infelizmente, o show de Fortaleza foi cancelado pela produção local. Então, tiveram problemas lá, tinham já tudo certo lá onde iria ser o show. Depois tiveram problemas lá, cancelaram, não conseguiram arrumar outro. Ficaram de arrumar outra data, mas isso aí eu comunico para vocês depois. Então, infelizmente, eu já postei no Stories da banda hoje cedo. Todo mundo que comprou o ingresso, é deixar bem claro uma coisa: esse show não é produção do Oficina G3, tá? Então, assim, esse show é uma produção lá do pessoal do Canta Recife, que tá fazendo show de Recife, de Natal, e iria fazer Fortaleza também. Então, infelizmente, cara, e eu detesto, eu como produtor, e o Juninho também sabe, a gente detesta cancelar show. Mas tá fora do nosso alcance, entendeu? Então. Mas eu tenho fé em Deus que esse ano ainda a gente volta em Fortaleza para fazer esse show lá com Se Deus quiser. nossos irmãos cearenses, que é um dos shows mais quentes que a gente tem na tour sempre aí, entendeu? Antes de eu falar, né, aquilo que o Jeff já falou, Fortaleza é um lugar muito querido, não é uma questão nossa, e a gente não vai ficar quieto, a gente vai tentar ainda fazer isso acontecer, mas olha aqui, a Paula disse uma coisa muito interessante. Se alguém for doar vestuários, né, se é masculino ou feminino, a roupa deve estar lavada, porque eles estão sem água e sem energia elétrica. Então, é roupa, por favor, gente, em bom estado. Dê aquilo que você gostaria de receber. Eu sempre digo isso. Como é que você gostaria de receber algo? Em boas condições, limpinhas. Então, o máximo que você puder fazer, faça, porque você está fazendo para uma pessoa que é o teu irmão, tá? Então, é bem legal. Obrigado, Paula, pelo toque. É bem importante isso. E voltando só ao assunto de Fortaleza, gente. Só reiterando, não é uma falha nossa, tá? Não é a oficina que está cancelando, é um problema que aconteceu. Também não estamos culpando a produção local, um problema que eles tiveram e estamos tentando sim viabilizar isso. Então, não é que está definitivamente assim, não vai existir o show. Esse show foi cancelado, mas aí vamos trabalhar para que de repente, né, Jeff, a gente consiga fazer o evento em Fortaleza. Você acha que é possível ainda? Com certeza, esse ano ainda. A gente se organiza para levar lá. Não dá para deixar de passar em Fortaleza, não. Tem algumas cidades aí que são caderneta de cliente fiel, assim, a gente tem que estar sempre lá.
Tem uma pessoa que mandou uma mensagem aqui. Os ingressos para assistir o G3 em Goiânia estão muito caros. R$ 200 para assistir o G3 é muito caro, muito caro. É realmente muito caro, mas é porque você não prestou atenção que esse é o preço da inteira. A inteira é obrigatório a gente ter. O ingresso deste show é R$ 100. Você leva 1 quilo de alimento, está mais barato que o do ano passado. Então você pode ir lá no show, compra o alimento, compra o ingresso meia solidária, leva 1 quilo de alimento, que vai ser destinado também para as vítimas do Rio Grande do Sul. Então, cara, todo show do G3, a gente vai ter lá o ingresso que é chamado meia solidária. Tem a Tem, meia de tem. estudante, tem a meia estudante, que é essa da carteirinha de estudante tradicional. Ah, Jeff, mas eu não tenho carteirinha de estudante. A gente tem a meia solidária, que você pode pagar metade do preço levando 1 quilo de alimento, entendeu? Então, só para tirar essa dúvida aí de algumas pessoas que estavam perguntando. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui, Juninho. É muita gente falando, né? Juninho, sou seu Tem. fã, me dá sua guitarra. Quando é que Ah, você veio gente. para Belém? Já tem o setlist do show? Tem, é uma mistura de Humanos Tour, né? Que é o Tempo, Humanos, com o Na Doc Indie, que é o Nada Além do que os Olhos. Nada Além do que os Olhos. Foi engraçado. É o jet lag, gente. Eu tô sem dormir, É, o literalmente. cara É tá o Nada virado Tão aí Novo, praticamente. Nada Tão Novo, Nada Tão Velho, o Indiferença e o Além do que os Olhos Podem Ver. Ou seja, cinco álbuns. É muita coisa. E vai É ser um bastante coisa. showzaço. Vai ser um Ó, showzaço. tem um Rafael aqui que tá mandando aqui. Juninho, me responde. Mas responde o quê, meu amigo? Não sei nem qual que é a pergunta. Vai vender ingresso na hora em São Paulo? Se ainda tiver, lá cabem 1.200 pessoas, nós já temos 800 ingressos vendidos. O pessoal começou a receber hoje. Então hoje já vendeu um tanto bom. E eu já vou mandar um zap, um mailing para as pessoas que compraram ingresso no show do ano passado, que foram 3 mil pessoas. A hora que elas ficarem sabendo que tem esse show aí, vai esgotar rapidão. Então, se fosse você, acabar essa live aqui, Já vai lá pode. oficinag3.com.br, já garante o seu, cara, porque senão vai ficar sem. E outra coisa importantíssima, cara, sobre o show de São Paulo: o show começa pontualmente às 19 horas, tá? 19 horas, porque o show acaba às 21 horas. Porque o Carioca Clube é uma casa que trabalha em dois horários. Então ela funciona com um evento até as 21 horas, depois das 21 horas é outro evento. Então o show começa mais cedo, termina mais cedo, dá para todo mundo sair depois, entendeu? Não vai ter nenhuma banda abrindo nesse show, então vai ser só o show do G3. Então vai ficar bem tranquilo para você chegar lá, sabadão, tranquilo, tá bom? Então essa é mais uma dúvida que eu vi aqui nas perguntas aqui. E é legal, ó, galera, isso é importante que o Jeff tá falando, porque todo mundo, né? Eu mesmo, a gente tem aquela cultura do vai começar às 7? É nada, 7h30, Ah. 7h30 os caras vão começar. Então, ó, pegada show de crente matinê, mano. E eu 7 vou horas e show. comunicar todo mundo que comprou ingresso via e-mail, via WhatsApp, falar: ó, galera, não atrasa não, porque você tá 7 horas, mas vai tocar lá para as 8. Não, 8 horas já foi metade do show. Então, tô vendo muita gente falando: vem para Vitória, vem para Belém, vem para não sei aonde, gente. Deixa eu explicar para Belém vocês qual que é a do grande Pará. dificuldade. Qual que é a Isso. grande dificuldade do Oficina G3 hoje? Esse jovem mancebo que tá aí desse outro lado, mais o Jean e o Luffy, eles moram do outro lado do mundo. Eles moram Não, nos Estados você que está Unidos. longe, vocês que É, estão eles longe. moram nos Estados Unidos. Não é assim. Não dá para ficar mais marcando show toda semana. Então, o Juninho, o Jean e o Luffy, eles têm a vida deles lá. Então, eles não podem parar tudo para viver por conta da banda. Existe uma agenda lá, né, Juninho? Você podia até falar mais sobre isso do que eu, né? Você tem uma vida rolando lá, né? Tenho. Eu, querendo ou não querendo, né, gente? Eu tenho, querendo ou querendo, não, né? Graças a Deus, eu tenho minha família. Eu também ministro lá nos Estados Unidos. Eu também sou pastor, então eu sou convidado para pregar nas igrejas, para ministrar nas igrejas, encontros de pastores. Então, estou bem envolvido. Inclusive, hoje, saiu um podcast que eu fiz com o pastor Judson lá, lá em Fort Myers. Então, hoje eu até postei um Reels lá. Então, a gente tem essa vida. O Jean tem a vida dele, o Luffy tem a vida dele. Então, gente, nós gostaríamos muito, mas a logística não é tão simples assim, né, Jeff? Não é tão simples. Mas não vai impedir
Tua oficina continuar mandando o bom e velho rock and roll, hein? Exatamente. Outra pergunta, Juninho, que inclusive na nossa. Já até sei, já até sei. E o DDG? E o DDG, Meu Julinha Fran? Deus do céu, vamos lá, gente, vamos lá. Ó, seguinte, vai acontecer, gente. Não estou dizendo que não vai acontecer, mas como nós acabamos de falar, a nossa logística, ela é um pouquinho complicada. Eu vou ser sinceríssimo com vocês. Ano passado, nós ficamos 3 meses fora, aqui no Brasil. Quando eu cheguei em casa, toquei a campainha, meu filho abriu, olhou pelo visorzinho e falou: "Mãe, tem um homem lá fora", nem me reconheceu mais. Entendeu, gente? Então não dá, galera, não dá pra gente ficar 3 meses fora. Então nós vamos literalmente fatiar. E o DDG, ele também vai mexer numa outra logística. Nós temos ideia, nós temos projetos, tem até o Celcinho que está na Alemanha. Então parece que não, mas tem toda uma logística bem complicada. Vamos fazer? Essa é a ideia. É importante falar que a Isso. gente conversou com todo mundo e todo mundo topou, né, Juninho? A gente nunca falou isso Isso. oficialmente, né? Mas agora a gente pode falar, né? Isso. Mas assim, vamos fazer quando nós vamos fazer? Ainda nós não sabemos. Nós estamos ainda naquela fase de vamos nos organizar. Porque a logística hoje, como nós falamos, né, é diferente. Juntar a agenda desses caras não é fácil, mano. E sou eu que faço isso, então. Quando um pode, o outro não pode. Quando o outro pode, o outro não pode. Então, tá bem complicado. Mas é por isso que a gente ainda não anunciou, não colocou data nem nada. Porque eu tô tentando, por exemplo, Celcinho, para quem não sabe, Celcinho é professor numa escola de música lá, na faculdade de música. Então, ele tem 15 dias de férias por ano. Então, para organizar isso lá, tem que ser comunicado com antecedência. Aí ele só poderia nessa data. Aí, se não puder nessa data, a data que ele pode, o Aposan não pode, em outubro o Aposan tá pra China, o outro tá não sei pra onde, o Mauro tá com as carreiras solo dele, o Juninho tá lá atrás, entendeu? É bem difícil, mas o que a gente nunca falou oficialmente, mas agora o Juninho tá falando aqui, que vai ter o DDG, sim, vai ter. Só peço que vocês tenham um pouco de paciência, que a Isso. gente precisa se organizar Não pra dá fazer no padrão para do dar uma G3, data, né, Juninho? exatamente, Pra não dá fazer no para dar uma padrão da data. oficina G3. Inclusive tem gente perguntando o que que é DDG? Quem é da época do DDD? Descagem direta. Então é Nossa, descagem direta com G3, isso aí entendeu? entrega idade É demais, nada, mano. velho, é nada. Eu fiz 22 anos ontem. Não, DDG é depois da guerra, entendeu? Depois da guerra. É um álbum de 1998, inclusive até legal, né? Eu quero fazer depois uns vídeos sobre isso. Muita gente pergunta sobre histórias e tal. Eu vou contar uma pequenininha aqui para vocês. O DDG nasceu depois da guerra porque tava eu. Matheus tá aí, ó. O Matheus, chama a gente Cadê pra o entrar aí Matheus? O também. Matheus tá aí? Tá. Chama aí, Matheusinho! Matheus. Cadê ele? Sumiu. Ó, o Jean chamou aqui, o Jean vai entrar também. Ó, Mas Matheus, continua falando aí. o que que é DDG? Então vamos lá. O Jean e o Duca, nós vimos alguns pastores quebrando pau na internet, né? E aí a letra vem disso, né? Depois da guerra, ou seja, quem vencerá? Um povo, eu não lembro agora como é que até a frase que nós colocamos, mas assim, a nossa falta de unidade, quem perde é o reino. Ninguém ganha nessa guerra. Então a música, ela tem esse contexto, que nós somos um povo que tem que ser conhecido. O que que Jesus fala? E nisso conhecereis que sois meus discípulos, se amares uns aos outros. Então a gente precisa se amar, a gente precisa, e o nosso amor não pode ser teórico, ele tem que ser real. Então daí que veio a história da música DDG. E depois eu conto, que eu estou sendo bem superficial, é bem mais. Tem coisas bem legais, assim, da gente lembrar. E cadê o Matheus? Bota o Matheus aí também, mano. Cadê ele aí? Eu tô esperando, Matheus. Manda o um convite aí, ó. O nosso garoto enxaqueca tá aí. Fala, Gianzinho, meu Ah, querido. garoto Não enxaqueca. sabia nem que eu estava. Já caiu, já. Isso é coisa da idade. Ele apertou o botão errado. Eu vi o Deio aqui agorinha também. É tipo assim, netinho, qual que é o botão? Pum, desliga. Daqui a pouco ele chama de novo. Oh, e o Matheus sumiu, cara. Não, seria legal o Matheusinho dar o ar da Matheus, graça cola aqui, aí, né? dá um oi. Ó, Luquinha, Sotero, meu brotherzão, grande mestre da bola.
Família querida, Porto São Luci. Pronto, vamos ver se agora entra. Tem que ensinar o Jean, viu? Ele não sabe. Aí, Jean, você aprendeu como é que mexe? Aí. Eu não fiz foi nada. O negócio caiu sozinho. Sei. Ô Jean, que dia que você vem mesmo? Dia 9? Eu chego no dia. Eu chego do avião para tocar. Então, Juninho, Como é assim? o seguinte. Então, Pra Juninho, não se cancelar. pagar hotel. Pra não Juninho, se pagar hotel. cancelarem o voo, coloca o teclado na VS. Pode deixar. Coloca o teclado na VS. Olha, mano, Eu ele vou cai tá colocar, tonto. eu vou pegar o Moisés, aquele softwarezinho que separa as coisas, vou pegar o Moisés e vou tirar o teclado do Jean da gravação e vou colocar no ao vivo. Coloca lá, mano. Ó, tô ouvindo aqui o Gabriel Pasqualino falando, ó, estou triste porque minha mãe não me deixou ir no show porque eu sou de menor. Cara, em qual cidade que é? Porque se é no show de Arujá ou de Goiânia, é igreja, não tem problema. Se é Isso. em BH ou São Paulo, cara, pede um tio, alguém de maior, assina a declaração, ele vai com você e você entra, entendeu? Ó, o Jean caiu de novo, o Jean tá. É idade, é coisa da idade. Internet da. Ó, aposenta aí, aí aposenta. Aposenta aí? Aí Peraí, cadê ele? Cadê ele? é a Pozinalha ali, ó, Chama Pozinalha. aí, o Apolinário. Chama. Cadê o Apolinário? Vamos Cadê o botar ele aí. Apolinário? Chama aí, Cadê jovem. o Vamos. Matheus, meu? O Matheus sumiu. O Matheus não quer falar com a gente, não. O Matheus Ô, tá. Matheus, você não era assim, viu, Matheus? Você para com isso, hein? Para com isso. Chama aí, ô Pozão. Para com Vamos isso. entrar na Eu vou conversa desafinar aqui. sua guitarra todinha. Entra aí. Manda o um convite aí, Pozão. Eu quero o Matheusinho aqui também. Cadê o Matheus? Botar o Jean de novo. Esperar o Pozão, ver se ele manda. Jean, o que foi que tá caindo toda hora aí, velho? É, seja. Não sei, Mano. mano. Eu tô soldando aqui meu teclado, senão eu não consigo trocar. Meu Deus do céu, ele tá soldando o teclado porque o show é sexta-feira. Isso. Ai, ai. Esse aqui é o meu switch. É o liga-desliga. Ô, Juninho, muita gente perguntando aí também. Aí, ó. É. Nesse negócio do DDG aí, que a ideia é tocar também algumas músicas, tocar os singles, né? A gente nunca tocou, É, né? tem sim. É, o DDG, o Histórias de Bicicletas e os singles, né? Aí Exato. vai ser um pacote E a gente sabe com tocar os as três. singles? Hã? A gente nem sabe tocar os singles, mano. A gente Pô, só gravou esse fa negócio. fale por você. Só gravou e nunca mais viu. Ah, Vale por tá você. bom que tu toca. Aí, gente. Sexta-feira pede pra ele tocar. Ah, então. Você quer arrumar essa mesmo? Ah. Então. Aí, aí. Aí, E aí. aí? Ixi, aqui embaralhou ainda. Aí, aí. Olha ele aí. Onde o senhor está agora? Em que parte do mundo você está, jovem? Mano, eu tô voltando pra casa. Eu pensei que a minha barba tava branca, mas o Jean tá com a cabeça toda branca, velho. Eu Mas é a tô luz, meu voltando querido. pra Tem uma luz casa. aqui atrás, ó. A cabeça não tá É a branca, não. luz, é verdade. É Tô a luz. voltando pra É casa. a Você tava em luz. Portugal na Castanhola, Espanha na Castanhola lá, Você né, que tem eu que vi. entender como funcionam as coisas, é a luz. Você viu o gordão lá me humilhando, Juninho, na Castanhola? Eu falei, olha só, velho. Então, eu ia escrever isso. Eu ia falar assim, então, se fosse eu, ia jogar um sorrisão na boca. Nossa! Pum, caía, fazia de conta que não era comigo. Eu fiz o sambinha na Castanhola e ele apelou, ele começou a fazer uns bagulhos batendo na perna. Eu falei, ô, calma aí, velho. É, mano. Não rolou truco-truco, não, Não, rolou não, rolou não. Quantizado ali, hein? Quantizadinho, hein? Ô, Pozão, aproveitando que você entrou aí, que a gente tava falando aqui sobre a dificuldade de fazer o DDG. Eu converso com a Pozão todo mês. Pozão, que É. data que você pode? Eu posso nessa e nessa. Ah, nessa e nessa o cara aqui não pode. Fulano aqui não pode. Tal, tal, Tá, tal. então vou Aqui. aproveitar e deixar bem claro ao vivo que a culpa é do Aposan. É ou não é, Jean? Minha, essa culpa é Culpa do do Aposan! Aposan! A Claro que culpa é do essa é Aposan! minha! Digita aí, faz o Olha! corte. Faz o corte. A culpa é do Do Aposan! Aposan! Aposan, culpado! Eu não tô sabendo de nada. Olha, Você é eu posso falar, culpado! Jeff? Eu posso falar? Não, não, você não tem direito à réplica.
Ai, cara, mas foi. Ai, meu Deus do Tá difícil céu. organizar a agenda desses caras, viu? É cara que Ó, vai pra China, que vai pra eu Portugal. postei um GIF aí do cara que sobe no banco, gira e cai. Aí o Jeff falou: duvido você fazer isso. Eu falei: eu vou fazer. Num show que vai rolar no hangar. Falei: vou fazer. Ele falou: ó, cuidado pra não ferrar minha tour no final do ano. Eu falei: qual tour? Que eu não tô sabendo de tour nenhuma. Falei: toda hora muda, eu não tô sabendo de nada. Nossa, cara, é porque assim, É que mano. nós é dinâmico. É que nós é dinâmico, entendeu? Entendeu? A Eu gente tô é vendo. Digital. Você vai chegar do avião direto pro show, não vai nem pro soundcheck, pô, vai direto. Não tem Tem dessa soundcheck. não. Eu sou professional. Ó, G3 News tá aí, Rock Cristão tá aí, rapaziada tá aí. Valeu, Mas é gente! professional. Tu sabe disso, nós não ensaia. Ah, ok. Já Nós chega. toca tudo errado Só não vai mesmo. inventar de pular o teclado, hein, Jean? E se apoiar no É, slide. não, nós não ensaia, não, imagina. Não. Nós Ei, não Julinho. ensaia. São Paulo do Jean não Mas sabe sabe ao as músicas? vivo. Sei. Sei Sei, o cara me aparece com tudo. dois hashi pra tocar, velho. Ei, Julinho. Tô falando aqui, só fala pro Jean não pular o teclado e se apoiar no site da empresa que É, não, escolheu, imagina. pelo amor de Deus. Eu nunca fiz isso, meu querido. Eu nunca fiz isso. Eu sou um cara da paz. O cara só me É. xingou tudo quanto é nome, que eu nem sabia, mano. Ele falou tanto nome de demônio aquele dia que eu descobri, cara, que tem uma casta mesmo, mano. Nossa. Nunca vi um negócio daquele. Não, o cara xingou você, rapaz. Mas também, mano, você derrubou tudo, Dessa, cara, Jeff, né? ou não? Não, essa aí Você sabe é nova. dessa? Não. Jean vem correndo lá do outro lado e inventa de pular aquele teclado dele que fica baixinho, mano. Desequilibrou e foi se apoiar no side. O side foi e voltou. Mano. Rapaz, o dono. Ah, Não, o pior não foi isso. o Foi o cara próprio dono do som, né? endemoniou, velho. É, o cara endemoniou, mano. O cara abençoou a família inteira do Jean. Foi apenas O cara um endemoniou. lapso. Foi. Foi apenas um lapso. Foi o lápis. Ah, Foi um lapso. Pozão, aproveitando aí a conversa aí, cara. Só, o Juninho viu você comentando aí quando você entrou. Falou, Brunão! vamos aproveitar e explicar por que que esse negócio não aconteceu e não anunciou ainda. Por causa disso, gente. Já Deixa que eu falamos com todo explico. mundo. Tá, Já deixa eu falamos com. explicar. Pozão, pode confirmar. Pozão, já não falei com você, já não tá tudo certo entre nós? Isso. Então eu vou Tem explicar um ano agora. que o Jeff tá falando comigo. Sim. Mais Então eu ou vou menos isso. explicar agora para não ter dúvida. Aproveitar. Gente, o DDG, depois, o Histórias de Bicicletas e os singles não acontecem por causa da Pozan. Tá aqui, ó. É É totalmente. Ó, culpa a luz do até Pozan. apagou. Ó, É a a luz culpa tá até dele. apagou, velho. Você tá Pera aí, vendo deixa aí? eu ligar um pouquinho, ó. É culpa da Pozan. Tá vendo o É inimigo? culpa da Aí, ó. Pozan. A escuridão, Sabe o que é que um cara. você Não. viu, né? Eu falei, é culpa da Cara, Pozan, ficou até escuro. até a luz apagou, Jeff. Sabe o Culpa que do que o cara Pozan. falou aqui nos comentários? Eu tenho que falar essa. Falou assim: Nossa, não é só o Luffy. O Aposan também tá fazendo Uber. Não. Não, nada contra os Ubers, velho, nada, mas ó, meu instrumento tá aqui atrás, ó. Não, minha bateria tá aqui. Mandar Tô meu voltando abro, ó, da peraí. igreja, não sou crente, pô. Tô voltando da igreja. Mas Voltando você da tava igreja. usando bateria na igreja? Isso não é de Deus, não, velho. É, bateria não Gente, pode. ó, então, agora é ó, o sério, pessoal agora é tá sério. Não, mas perguntando. agora, eu tô brincando bastante, mas deixa eu falar sério É, agora. Eu vamos vou falar tentar, sério. vai. Vou contar até três. Um, dois, três. Falando sério. Gente, ó, até tô posando aqui. É, a gente brinca bastante, mas a real é uma só. É difícil realmente conciliar a agenda de todo mundo. Como o Jeff falou, e para quem chegou agora, só para não ficar a última palavra da brincadeira, é o seguinte: cada um de É, nós, a por gente já exemplo, eu e o viu que Jean. dá errado, né, Juninho? Deixar a última palavra na brincadeira dá errado. Uma vez o Dá pastor errado, Fábio dá errado. Então, usou eu e o Naldinho de exemplo. eu, Jean, a gente está morando nos Estados Unidos. O Aposan mora em São Paulo. O Duca mora. O Duca mora em Jacareí agora, né? Nossa. O Mauro tá lá no sul. O Celcinho tá lá na Alemanha. Cara, ou seja, é um mix de situações muito complexas para juntar todo mundo e fazer alguma coisa acontecer. Então, mais uma vez eu vou dizer, não estou dizendo que não vai acontecer, mas não temos uma data, porque fazer com que essa logística aconteça é uma proeza que nem o Mr. M e nem o Jeff estão conseguindo fazer de uma maneira tão fácil. Mas, na E hora certa, vai acontecer. é legal dizer também
Juninho, que da mesma forma que a gente fez as duas tours, né, ou seja, a do Humanos e do Tempo e a da Nadoc em Indy agora, a gente quer tocar com a galera que tocou, que gravou o CD. Então, Isso. assim, Então, é depois porque que a não gente vai, que foi podia a bateria qualquer momento. eletrônica, mano. Exato, entendeu? Eu acho que a gente tinha que colocar uma bateria eletrônica também, porque o cara. Mas a verdade é essa mesmo. Vocês não Cada um conseguem tem a falar sua sério. agenda, todo mundo Não tem a sua consegue. agenda. E a grande questão na história toda é juntar essa galera para a gente poder se celebrar, porque essas tours são celebrações. A gente está celebrando aquilo que vocês mesmo, que a galera curte, curtiu e até hoje ouve, né? A gente é muito grato por isso. Então, não tem, de fato, motivo de a gente voltar para fazer uma tour comemorativa se não for com essas coisas que tocou com a gente, entendeu? Esse cara feio aí que tá do meu lado, aqui embaixo, Os caras estão esse falando aí negão o que vocês estão me Fábio, dispensando. tá vendo? Você não é com o Celso, isso não é com o Mauro, enfim, a gente tem que organizar. E esse cara que tá do meu lado aqui, ó, que é o responsável para fazer essa parada. Então, assim, isso é com ele, mano. Para mim, ó, que engraçado. Quando você fala esse cara desse lado aqui, não tem ninguém, Jean. Ô, Jean, pelo amor de Deus. Jean, apaga essa luz aí que tá parecendo que é um velho de 60 anos, sério mesmo. Tá Que parecendo que é um luz? cabelo. Apaga essa Apaga a luz aí luz. atrás aí. Apaga a luz, Jean. Mas é porque eu tô descabelado mesmo, tô o dia inteiro trabalhando aqui, ó. O bagulho tá sinistro, ó. Aqui, ó. Mas até as metades das coisas aqui, ó. Jean, Tudo mas fica teclado é tranquilo que desmontado. no final nunca vai funcionar. Nunca funcionou, então não adianta. Pois é, mas tem umas Ô, coisas que eu vou Juninho, ele pinta o teclado levar. ainda, Juninho? No começo da tour? Todas as vezes. Viu? Essa aqui eu vou levar agora pra. Ele sempre pinta, ô, Jeff. Toda vez, toda vez. E eu tentei dar um perdido no teclado dele da última vez, mas não teve jeito, não. Toda vez eu tento no último show pegar o dele Do sem nada ele ver. ele aparece com as latas de spray e sai apertando, velho. Mas é isso. Você lembra que eu arrancava as teclas no final do show? Não tô fazendo mais Lembro. isso. É. Tô fazendo mais isso. Mano, Ele mas você vê. quebrava as teclas. Acabava a turnê, ele quebrava tecla por tecla, mano. O bagulho tá Nojento. tão sinistro. Olha aqui como é que tá isso aqui, ó. Tem o um cara que Meu falou Deus. assim: o G é o cara mais aleatório e Mas. engraçado da banda. Rapaz, quer ficar com você? A gente dá. Presente? Você quer de presente? A gente dá de Se presente. quiser, a gente paga até uma mensalidade pra você ficar com ele, quer? Falou. Fala o um número par de 1 a 2. Número par de 1 a 2, né? A gente dá de presente. Galera, então é Oh, isso, ó. Depois é de isso aí. deixa eu falar, depois de tanto tempo, tanto nego me enchendo a paciência, e o DDG ficou parecendo que a gente não quer fazer, que fulano não quer, que o Mauro não quer, que o Juninho não quer. Mano, não Mas tá dando vocês para querem conciliar a mesmo? agenda, Vocês querem fazer, mas ô vai Jeff? Bateria eletrônica. Não. vai ter, Vai entendeu? ter, vai ter. A única coisa que precisa resolver é o aposento, porque a culpa é dele. É, o aposento. A culpa é minha. A culpa tem que ser do negro, mano. A culpa é minha. Esses brancos Esses opressor. branquelos, velho. Vou te falar, viu? Ó, Jean, você, eu tiro o chapéu porque você assumiu a barba branca igual a gente assumiu. Agora tem uns e outros aí que tá passando no guete aí, enganando o povo, né? Mano, rapaz, A gente tá de rapaz, olho. o Juninho, sei lá o nome daquele cara lá, daquele filme lá. Hein? Sei lá o nome do filme. Que é isso? É, Ô, Jeff, o Jean, quando ele não sabe as palavras, ele imita o Pingu, velho. Você lembra do Pingu do Sepultura? Eu e o Jean, quando a gente dividia a quarta, a gente ficava assistindo o Pingu, mano. Aí o cara entrava O assim, melhor desenho é legal, o Pingu do vocês estão rindo, pinguinzinho, né? Pingu, eu tô De ligado. massinha. É o pinguim que fala. Ô, mano, mas Ligado, ele é ligado. legal, cara. Não, o Pingu é Pingu legal. Aquele do. é legal pra caramba, Nossa, aquele do mano. Mano, a gente ficava pinguinzinho, assistindo o mano. Pingu e ninguém entendia nada. Dois barbados assistindo o Pingu, velho. Mas, gente, ó, de verdade, obrigado pela presença de todos. Só mais uma vez, reforçando: sexta tem evento, sábado Quero tem saber quem vai evento. estar aí sexta-feira. Quem do povo que tá aqui vai estar lá sexta-feira. Então, Exatamente. a galera Heavy vai. metal. Opa, vai ser bom demais. Mas, Heavy ó, metal. não esquece da gente dar aquela força para os nossos irmãos do Rio Grande do Sul. Caramba, nem Não me fala. esqueça de orar por eles. Vamos colocar o nosso cristianismo em ação. Beleza, gente? Vai sair uma carreta. São duas carretas, né, Jack? Vai sair do Arujá. É.
Vai sair a Essa primeira. semana e que vai com as doações do G3 é lá para segunda, terça-feira. Segunda, terça-feira. E a igreja também está recolhendo a Way House. Então, tudo que você puder, tudo que for arrecadado, tem um destino e você vai. A gente vai poder exercer um pouquinho de cristianismo. É isso, gente. Obrigado demais. Que Deus abençoe vocês. Notícias G3 está aí também. É isso aí. Está todo mundo aí. Rafinha, meu meninão. Ó, o Bruninho, meu brother. Porto São Lúcio também, toda essa família querida. Aposildo, eu sei que a culpa é sua, mas a gente ama você. Negão, fica. Tamo junto, Tá bom, Zé. obrigado aí O que é que tu vai fazer? Sexta, Foi negão. do nada, né? Eu tô voltando pra casa, mano. Eu entrei no. Aqui, eu vou tomar um café, ó. Parei agora pra tomar um. Vai, humilha, humilha, humilha. Parei agora pra tomar um café. Aí eu falei assim: olha, é tão online, deixa eu ver o que que tá acontecendo aqui. Nem imaginava que a Sim. gente ia entrar A na live. orelha coçou, né? A orelha Mano, coçou. tá aqui, ó, tá vermelhona, tá queimando. O Jean que tá queimando o teclado ali, ó. Olha lá. Ô, Jean, tu vai soldar alguma coisa errada aí, Bom, se eu soldar errado, queima. Aí eu não tenho teclado para tocar. Aí eu vou ter que pedir pros meus amigos aí. Ô, Vai, posso talvez. contar só a última clássica do Jean, rapidão, mano? Que esse show não vou esquecer nunca. A gente tava no Summer Beats, lá no Play Center. Começou. E aí tinha a música Depois ele disse que a culpa Aê, não é Juninho. dele. Acho que era Não, Aê, te não era, escolhi. Juninho? Que Não, ficava te só o escolhi. Mauro e ele. Acho Não, que te era Aê. escolhi. Não, te escolhi era eu e ele só. Eu e ele. Mano, eu Ele sei, Jeff, entrou que é o seguinte. meio tom abaixo. Aqui, ó. Computador reiniciando e o Jean usa o teclado ali para o computador para pegar os timbres, né? Negócio reiniciando, reiniciando na hora de ficar só teclado e voz, legal. Ele começou a reger o povo aqui. Eu falei, mano, ele é muito gênio, velho. 10 anos de praia, irmão. 10 anos de Mano, eu falei, o praia. que que ele vai fazer? Ele começou a reger, mano. Eu e o Ah, Duca, a gente não, quase deitou não, no chão, velho. foi muros, naquela parte que só fica teclado no meio. Ele foi lá na frente e mandou um. Não, eu acho que foi aquela outra. Cantem os É, povos do a ele. Foi Senhor. a ele. Ai, Porque a ele reuniu ele. a galera, Juninho. Mesmo, é É, verdade, porque a tinha ele. uma Foi, flautinha foi, no foi. meio lá, um piano. Só que você É. sabe que quando não sai som do teclado, a culpa é de quem? É do Renan, é do Rossi, é do técnico de PA. Nunca é do tecladista, mano. Tem que aprender isso, mano. É Já isso não mesmo. sabe, entendeu? É isso Já não mesmo. sabe. Era ele mesmo, porque ele regeu toda a galera cantando, velho. Eu falei, Senhores mano, telespectadores, estamos encerrando as nossas atividades. Boa noite. Já sei que eu vou ter que pagar mais pro Rossi para ele poder liberar o teclado. Tchau, gente. não é? Tchau, gente. Um abraço. Beijo Valeu, para Pausano. vocês. Beijo para vocês. É nóis. Beijo. Até mais, turma. Com Deus. Como é que sai? Não sei nem Não, sair. tá vendo? Ô, Jean, Eu você acho que sai é na você hora que tem que errada e na tirar a hora que gente aparece ele aí, sai. Jeff. Ô, Jeff, arranca ele, por favor. Eu não Derruba consigo todo nem mundo. Vai. enxergar, cara, mas espera aí. Eu não Vem sei. aqui, ó. É aqui, ó. É vocês que têm que clicar no xizinho aí e sair, Eu rapaz. já, Sim, mas ouvi. derruba todo mundo. 3, 2, 1, tchau! Valeu, até mais.